Olá pessoal, sou Eliane Dias e eu volto com a Bud aqui para falar sobre uma mulher muito especial. Essa mulher chama-se Teresa de Benguela. Em 2014 foi sancionada a Lei Nacional Teresa de Benguela. Teresa de Benguela foi uma escrava que virou rainha. Viveu no século XVIII e liderou um quilombo de negros e índios. Tinha estratégias de guerra, estratégias de cultura, estratégias de sobrevivência. Então temos o Dia Internacional da Mulher Negra Latino e Caribenha e temos o Dia Nacional de Teresa de Benguela para dar visibilidade à luta das mulheres negras. Viva o Dia Nacional de Teresa de Benguela! Beba com moderação.